olhou, remate, oh, gol! Show! De livre direto! Show outra vez, pode rematar, tem espaço livre, olha o remate, gol! Show! João Guilherme, e o golo! De novo! Show! Entra na área, conseguiu tocar com o Cho para bater, rasteiro, gol! Cho! Do Atlético! No chute de fora da área do Cho, a bola desviou no meio do caminho. Bateu no zagueiro, bateu no goleiro e foi morrer no fundo do gol. Pegou a bola tocada para a área, o desvio! Gol! Do Atlético! Show aos 12 minutos do segundo tempo! Na bola enfiada para a área... Aí o Cho não desperdiçou, apareceu na área e bateu firme na saída do Laílson. Bola enfiada no meio da defesa do Uberaba, que ficou sem ação. Passe preciso, preciso do Marcos Rocha. Pegou na corrida o Cho e a bola nas costas da zaga. O Cho não desperdiçou. Porque o Atlético ataca de novo com o Éder Luiz, cruzamento, Cho! Na jogada rápida pela direita, o cruzamento para a área e o Cho de cabeça mandou para o fundo do gol. Essa bate na bola, Juninho Coelho, Juninho espalma, o toque para o gol, gol! Da marca de 14 minutos do segundo tempo. Primeiro cruzamento do Thiago Feltro. O Juninho trabalhou a primeira vez. Encheu o pé coelho. A bola desviada e o Cho na pequena área. Toca pro gol. 1 para o Atlético, 0 para o América. Aí o Cho batendo de longe! Gol! E que golaço! Cho de fora da área! Arriscou e fez o torcedor do Atlético se levantar de novo nas arquibancadas do Mineirão. Você vai ver que bola o Cho pegou no meio da rua. Meteu a bola amarela lá no ângulo, pulou o goleiro Victor, que já fez muito no jogo. Essa não dava para pegar, no meio da intermediária. 2 para o Atlético, 0 para o Paulista Cho, que acabou de entrar. Éder Luiz na esticada, boa bola, Cho, pode ser limpo, olha o golaço!
recebeu, limpou e Tchô tá lá dentro. O Atlético faz 2-1, que lindo gol! Repete, Tchô! O Brasil é um bom momento, o brasileiro, quem sabe agora por cobertura! Gol! É do Brasil! Acabou de entrar para fazer o gol, Tchô! É o segundo gol do Brasil, Tchô, com muita categoria! Aquilo que o time dele vem fazendo até agora. Chegou o Brasil na tabela, pintou! Gol! É do Brasil! Tchô! Tchô! Chega o Brasil, chega o Brasil, chega o Brasil. Vai bater, bateu o Amaral, olha a chance do Brasil. Gol! É do Brasil! É do Brasil! Justiça foi feita! Justiça foi feita com menos de 1 minuto e 20 segundos. O Brasil faz o segundo gol! 2 para o Brasil! Tchô! Tchô! Tchô!